Olá, tudo bem com você? Bom demais, né? Chegou mais um final de semana e com ele, claro, a sua participação e muita informação aqui no Ronda da Cidade, pela TV Sim, canal 16.1. Você de Linhares, você da Grande Vitória, alô São Mateus, obrigado pelo carinho também, você de Aracruz, tá certo? E no programa de hoje, você confere, a polícia prendeu mais de uma tonelada de maconha na rodovia que liga ali Aracruz a Fundão. Isso aconteceu ontem e mais detalhes daqui a pouquinho no Ronda. Também vamos falar sobre a Operação Independência. O feriadão vai se aproximando, segunda-feira, dia da Independência do Brasil. Tem muita gente que vai pegar a estrada. E a gente vai trazer detalhes sobre a Operação Independência que será realizado pela Polícia Rodoviária Federal a partir de hoje até a próxima segunda-feira. Tem também informações de um pedido do Ministério Público para uma interdição na Praia de Guriri, em São Mateus. Muitas pessoas querendo se deslocar até Guriri, mas teremos uma praia fechada? Será que é isso mesmo? A praia interditada? Daqui a pouco, mais detalhes também com essas informações diretas de São Mateus. É assim que começamos, no rádio ou na TV. A informação chega até você. Bacana, te chamo já para participar aqui pelo WhatsApp também, 996224547, 996224547. Siga também TV Sim nas redes sociais, TV Sim Linhares no nosso YouTube. Tudo isso, claro, para você ficar bem informado. Você acompanha outros programas Ronda da Cidade que já foram ao ar e você precisa de uma informação, você busca no YouTube da TV Sim Linhares. Bom demais? Inscreva-se no canal, ative as notificações e você acompanha tudo, tá bom? Muita gente participando aqui também já. Quanta gente bacana já sintonizando a nossa TV Sim. Desde já, um abraço para o pessoal lá da Central de Ambulâncias também, TV ligada na TV Sim. Muito bem. Olha, começa aqui, vamos começar com a Operação Independência. A partir da meia-noite desta sexta-feira, a Polícia Rodoviária Federal iniciará em todo o Brasil a Operação Independência. Tá aí, então. É importante que o pedido do Ministério Público também é válido para templos religiosos de diversas denominações e as barreiras sanitárias deverão ser instaladas em três pontos, nas vias que dão acesso ao município e também nas vias que dão acesso ao balneário de Guriri. Muito bem, com esta informação vamos ficando por aqui com mais uma edição do Ronda da Cidade e agradecendo a você pelo carinho, pela audiência, desejando um ótimo final de semana, um bom feriado. E até a próxima. Forte abraço. Ronda da Cidade. Oferecimento Luiz Tintas, onde a qualidade pinta. Ao lado da Molina Acabamentos, Centro Linhares.